Vamos ver agora os melhores momentos da festa de Gurupá na Arte TV. Um abraço. Festa de São Benedito de Gurupá 2022. Todo ano vem, prefeito? Arte TV. Com certeza. Um abraço ao pessoal da Arte TV, aí a todos os telespectadores da Arte TV. Um grande abraço. Dizendo a satisfação de poder falar com vocês e contar um pouco aqui da nossa história do Marajó. É uma festa aí centenária, de muita tradição, a festividade do glorioso São Benedito de Gurupá. Desde meu tempo de garoto, sempre vim com meus pais e agora estamos aí fazendo a tradição, né, continuar juntamente aqui com a nossa deputada, recém-eleita pelo estado do Pará e agora diplomada, e dia 1º de fevereiro será empossado e mais um mandato aí em prol do Marajó e em prol do estado do Pará. Valeu, deputada. E aí, há quanto tempo você já acompanha aqui a festa São Benedito de Gurupá? Eu já acompanho. Primeiro, mandar um alô para todos que nos acompanham, agradecer. Eu já há mais de 20 anos acompanho. O Charão é muitos anos, a família dele, desde moleque, como ele disse, acompanha aqui. Faz mais de 20 anos que eu venho assistir, participar da festividade tão glorioso. São Benedito de Gurupá, um santo esse que todo o povo marajoara tem uma devoção muito grande. E esse momento aqui em Gurupá é muito forte a presença. Então a gente, quando marajoara, agradecer a Deus, agradecer a todos e dizer, em nome de São Benedito, pedir um ano novo com muitas bênçãos para todas as famílias marajoara, paraense e do mundo todo. E qual é o santo padroeiro de Breves? É Nossa Senhora Santana, também uma grande festa que acontece todo julho, 26 de julho. Quem quiser também ir lá ver, é uma festa maravilhosa. Convidamos a todos os paraenses também que queiram e todos os brasileiros que queiram participar, que hoje o Marajó é conhecido não só no nosso estado do Pará, mas no nosso mundo todo pela biodiversidade que tem o Marajó. Prefeito? É prefeito, eu achei interessante um detalhe aqui de Gurupá. Não vejo muito na mídia a divulgação da festa de São Benedito, mas já dá um grande público. Imagine então colocando na mídia, Deus nos acuda. É enorme, né? Um grande público, sempre foi isso, sempre será, graças a Deus e a intercessão do glorioso São Benedito. Vem para Gurupá, a festa é muito boa. Obrigado, qualquer dia desse vamos chegar de surpresa lá, meus amigos. 26 de julho, Nossa Senhora Santana, será muito bem-vindo. Venha para Breves, venha para Marajó, venha para São Benedito, participar da festividade de São Benedito aqui em Gurupá. Um grande abraço a todos. Separe o açaí com camarão, que cada dia desse a gente chega lá, ouviu, prefeito? Com certeza, camarão só do graúdo lá, com açaí grosso. Tá certo, obrigado, meus amigos, um abraço aí. Obrigado. Tudo de bom. A maioria do pessoal tá amanhecido, cara, amanhecido. Aqui está ao nosso lado, está o prefeito de Gurupá, Joãozinho Batista. Prefeito, muito bom aqui o evento de vocês, a festa de São Benedito de Gurupá. Primeiramente, agradeço a milhares de pessoas que vieram de vários lugares do Brasil e até do mundo para prestigiar esse evento religioso cultural. Arte TV de Macapá. É um prazer, meu amigo, a gente receber os nossos romeiros de toda a região, mas também de Macapá, que vem em grande quantidade para cá. Desejar a todos boas festas São Benedito e um feliz ano novo. Obrigado por visitar, a gente está sempre de braços abertos para receber vocês aqui. Um abraço, meu irmão. Ei, prefeito, e também mencionar, para colocar um pouco mais na mídia, né? Apesar que o evento de vocês já tem um público realmente imenso, colocando no papo a comportar todo esse povo, que já dá, não é verdade? Correto, mas tem que ter uma estrutura grande, mas a gente está se preparando para os anos que vem, né, depois dessa pandemia aí, para a gente poder dar um conforto melhor aos nossos romeiros. Aniversário de Gurupá, qual é a data? 14 de setembro. Uhum. Vai há quantos anos? É 11 de setembro. Aí só 11 que... de... Mas rapaz, essa data é a que... Tu falou 11 de setembro, hein? Eu comemoro o meu, 11 de novembro, e são 3 dias de comemoração. Dama, tá certo? Mas tudo bom? Você é da terra, é daqui de Gurupá? Não, sou brevense. Uhum. E pô, já tá aqui o quê? Desde de criança, ou não? Há três anos. Então você conheceu ele, a Gurupá, através dele, do prefeito? Aqui em Gurupá, na festividade. De que ano? De 2019. Em Bob Fly, me diz uma coisa, daqui, qual é a próxima que você vai? Bom, ainda tem agenda esse ano em Cametá e tem agenda em Paropeba, se não me engano. Esse ano ainda, mano. Uhum. Agora, na cidade, eu tô cobrando aqui do Joãozinho, vou contratar o aniversário da cidade
E de novo na festa de São Benedito, que eu achei uma coisa muito doida, mano. Encontrar e entrevistar o prefeito Charão de Leão de Breia. Já falou com ele? Já falei com ele, nosso bacana. Amigo Charão. Gente boa, tá aí sempre prestigiando, ele é devoto também. Hoje, com certeza, ele vai estar na produção de São Benedito. Tá certo, tá certo. E o camarão, pra cá o forte é o quê? É o peixe, é o camarão, o açaí? Pescado, açaí, o camarão. Sim. Graças a Deus, nossa força natural é grande aqui na região. Então hoje no almoço de vocês tem um peixe? Peixe frito, um camarão, quem sabe? Camarão já não tá muito na época, né? Quem sabe um tambaquizão. Um açaí? Com certeza. Que horas é o almoço por aqui, por essas bandas, o Bob Fly? É isso aí, uma hora da tarde mais ou menos. O pessoal já toma um café meio tarde e acorda daquele jeito, né? É. Aí pra poder recuperar as energias pra partir pro Esperal. Tá. O que você achou da ideia da Arte TV atravessar as Bahias pra vir até Gurupá e fazer o registro para o Brasil e o mundo da festa de São Benedito de Gurupá? De tantas outras que a gente pode fazer aqui para Gurupá. Achei ótimo, né? Que é uma divulgação. É, leva a nossa cultura, leva a nossa diversão para outros municípios e assim atrair mais romeiros. Tá. Prefeito, só para concluir, também ao lado aqui do político Bob Fly, gente boa, de um bom coração e de grande visão, mas a gente quer atentar, eu quero que você também preste atenção nessa, Bob Fly, que a gente precisa arborizar as cidades, reflorestar e construir pontos de sombra, prefeito, porque a cada segundo que passa torna-se mais quente e o bom mesmo é arborizar as cidades e reflorestar. E bom é que a prefeitura também daqui de Gurupá entre nisso em arborizar a cidade. Correto, amigo. Isso é um trabalho que está sendo feito. Gurupá também, na parte ambiental, ela tem uma grande proteção, né, da nossa região também, ribeirinha aqui. E a gente também está com um projeto aqui para o nosso município, para a sede. Bacana. Pois é, e Bob Fly, eu quero que você também, eu sugiro que você entre também através de um projeto seu para o Pará, de levar para arborizar as cidades e reflorestar e também construir pontos de sombra. Que, claro, quem é que vai fazer isso? É especialista, quem é desse ramo? É uma bandeira que tem que ser levantada por todos, ainda mais no Pará, que é um estado que sofreu muito com o desmatamento. A gente tem que ter essa responsabilidade. Eu sou um cara de muitas bandeiras, não só de uma. Essa é uma que eu vou comprar também, viu? Sim. E pra finalizar aqui, Lacerda, parabéns pela Arte TV. Todo grande amigo do Pará, vocês estão por lá. Sim. Acho muito bacana isso. E parabéns à cidade de Gurupá, que eu já estive muitos festivais. Eu nunca vi uma coisa tão insana como o banho de cerveja de ontem. Uma fé tão fervorosa como a que eu vejo hoje na cidade. Muito bacana o festival. Espero estar aqui, Joãozinho. Depende dele aqui. Joãozinho já tá bem aqui. Já tá, prefeito? Confirmadíssimo, homem. Olha, se ele comer demais, põe ele pra lavar a louça. Eu nunca vi ninguém comandar um Esperal, ele comandou, rapaz. Todo mundo com ele, ontem vocês não é no roll e eu no rei, né? Olha, mas não é porque eu tô diante de ti, Bob Fly, mas quem dera que pelo menos 1% dos políticos tivesse o coração que você tem, rapaz. Você é um homem verdadeiro e de um bom coração. Obrigado, Lacerda. Embora não divulgue muitas ações que eu faço, mais importante é que Deus está vendo. E, claro, a pessoa que está recebendo as minhas ações estão felizes. Estou muito feliz. Estou conseguindo fazer uma coisa na política que eu não tinha oportunidade quando eu era mais carente. E agora eu tenho o poder de ajudar pessoas. Muito bacana isso, mano. Estou feliz. Obrigado. Prefeito, a gente pode passar na rua de vocês assim na hora do almoço? Tá eu e a esposa. Sim. Pode sim. Vem aqui do lado, aqui no restaurante da minha mãe. Aqui, deixa comigo. Aqui, não, ó. Eu não vou comer lá, junto com vocês aí, o Bob Fly, pode ser? E a senhora, tudo bom com a senhora? Tudo bem. Como é o seu nome? Beatriz Gato. E a senhora vem da onde? Santana do Amapá. Aqui é a sua primeira vez? Não, é 28 anos. Que eu... 28 seguidos? Não, 2 anos da pandemia a gente não veio. Ah, sim. O mundo parou por 2 anos. Se não parasse 2 anos tomando cuidado contra o Covid, não sei se estaríamos aqui contando e eu lhe entrevistando. Verdade. Né? Isso. E você, minha querida? É a sua primeira vez aqui em Gurupá, na Festa de São Benedito, Arte TV? Não, é a segunda que eu venho com ela. Por promessa também? Acompanhar ela. Tá. Vocês são parentes? Amigas. Vizinhas também? Mais ou menos. É o segundo ano, então, seu aqui em Gurupá. Eu acompanho ela. Sei. Gostou? Era como você esperava aqui, Gurupá, a festividade? Eu sempre assisto pelo YouTube, né? Que tem. Mas ao vivo é diferente, né? Diferente, é. Achou melhor do que quando você via pela internet, pelo vídeo? É,
porque nós chegamos essa madrugada, né? Sei. E a gente ainda não, ainda... Ainda não fomos na igreja, vou ter muita gente. É, muita gente aí. E aqui é o seu? Antônio. E aí, seu Antônio, tudo bom? Tudo bom. O que dizer da festa de São Benedito de Gurupá, ô seu Antônio? Ah, isso aí é um... Não tem nem explicação. Uma coisa que fica marcado na vida da gente. Pô. Há 2 anos que o senhor acompanha ou mais? 30 anos. 30 anos? É, todo ano. Acho que 2 anos. Foi por promessa também? É, promessa. Ah, por sua causa vieram as duas, é mais ou menos isso? É. Mas rapaz, olha só. Ele, São Benedito, é meu padroeiro, é meu anjo da guarda, mim, da minha família, ele que protege a gente, ele que acompanha nós em todos os momentos. Sei. Recebi uma grande graça. Várias graças. Mas uma foi a maior de todas e hoje eu agradeço a Deus e São Benedito. Espero em Deus ter muitos anos ainda para vir aqui visitar. A senhora falou bonito, a senhora falou em Deus e São Benedito, porque Deus é o pai de todos nós. E também de todos os santos. São Benedito é nosso intercessor lá no céu, no lado de Deus. Sim. Sim. E Jesus também. É, Jesus, não, é o Deus, é Pai, Filho e Espírito Santo. Sim, é verdade. Os três. É verdade. Muito bem. E vem cá, com todo respeito, mas eu quero perguntar uma coisa para vocês. Vocês não bebem nada? Assim, uma cervejinha? Um vinhozinho? Às vezes, mas é muito difícil. Nas viagens que faço. Quer economizar? Vem no Santa Luzia, que é facinho de comprar. Todo dia tem ofertas pra valer. Tudo baratinho, bem fresquinho, pode crer. No Santa Luzia tem variedade, conforto, preços baixos, você economiza de verdade. Compre bem, compre Santa Luzia. Compre bem, compre Santa Luzia. Compre bem, compre Santa Luzia. Semana de festa do Lojão das Redes, hein? Pra quem gosta de comprar no atacado, aproveita essas. 3 cueca box de 30 por 20, manta de pelo de pato de 40 por 30, peças variadas, bermudas, shorts, saias, camisas do Brasil, cada peça a R$10. Lojão da Rede também tem todos os artigos de Natal com 20% de desconto à vista. Avenida Cândido Mendes, 1165 Centro. Rua Independência, 146 Centro. Lojão das Redes. Bom de comprar sempre. Aproveite o tempo vago da quarentena para fazer aquele reparo ou mudar algo na sua casa. E com a Pontuada Construção, você tem o que precisa. Faça seus pedidos pelo nosso Televendas 99143-8942 e 99101-5005. Ligue e faça o seu orçamento e entregamos na sua casa. A Pontuada Construção é especializada em material elétrico de alta e baixa tensão. Também trabalhamos com ferramentas e materiais hidráulicos. Pontuada Construção, sua primeira opção em construção. Rua Paraná e Padre Júlio. Especialista em fazer com qualidade e rapidez no Amapá é a Náutica Rocha. Desde 2002, fabricando, reformando em estrutura de alumínios, lanchas, voadeiras, expressos, rabetas, botes e muito mais. E além de ter também a sua loja, com melhor em peças, motores, acessórios em geral. É Náutica Rocha, com formas de pagamento que cabem no seu bolso, com entrada na hora da encomenda e o restante na entrega, à vista ou nos cartões, como preferir. Náutica Rocha, Rua Cláudio Lúcio Monteiro, 315, Santana, a pioneira do Amapá. Alô você! Frigo Pelé Bois dispõe da tradição de carnes de qualidade. É, carnes, suínos, aves, embutidos, carne de sol, churrascos, galetos e muito mais, além do seu mercantil, bebidas, rações e muito mais. Frigo Pelé Bois, de segunda a sábado até às 20 horas, domingos e feriados até às 14 horas, Rua Jovino Junoá, 4088, Beirol. Frigo Pelé Bois. Ei! Peças novas e seminovas para o seu veículo é na Marco Zero Autopeças, a mais completa. Conjunto de radiador completo, motor de partida, junta mocinética, farol, lanterna, bandeja, amortecedor, setor de direção, alternador, para-choque, lataria em geral e muito mais. Marco Zero Autopeças, a mais completa, aceitando cartões e Pix. Avenida 1º de Maio, 1214, Buritizal. Marco Zero Autopeças, vem!
Que é um dos pontos aonde eles ficam e tal, com as famílias, que é a barraquinha de São Benedito. Olha, eu esqueci. É do Benatar. Tarciso, né? O Tarciso? Não, é o Nelson. Nelson Benatar. Nelson Benatar. Nós viemos dali. O Ferro Bolt é do Santos, grandes. Olha, o bom aqui, que olha, bem debaixo da árvore, muito bacana, na sombra. Tudo bom? E aí, meu amigo? E você, daqui de Gurupá mesmo? Arte TV? Santana Mapá. Todo ano vem ou é a primeira vez? Não, vários anos. Seu Nena, aqui é a festa de São Benedito? Terceiro ano. E o que levou o senhor a vir? Além de trazer passageiro pra cá? Não, só família mesmo. Gente. Chegar com o santo, tudinho com Deus, primeiramente. Depois sair por aí pra conhecer. Qual o seu Essa nome? Aqui é Delma Rodrigues Salles. Delma Rodrigues. É de Santana, você? Não, eu sou de Macapá. Mora em Macapá. Bacana. Macapá. E ela aqui, a colega? Alcine. Primeira vez também. Primeira vez? Primeira vez. Vem na próxima? Se Deus quiser. Pretendo. O que achou da cidade? Até agora. Ainda muito boa a cidade, gostei. Muito calma, muito bonita também. Agora que estamos dando uma voltinha por aí, tá? Na reza. Sei. Gostou da cidade? Gostei, sendo que eu voltei, né? Também, né? Não foi por pressão do marido, não? Filhos, não? Não. Foi por pressão da sua vontade e consciência de estar aqui. Vai lá. E você, minha querida, gostou da cidade? Você gostou da cidade? Gostei. Sua primeira vez? É. Aí já na zoeira, na festa de Gurupá, festa de São Benedito 2022 em Gurupá, no Pará. Momento aí, esse ponto aí, a festa se passa nos barcos, nas ferroboats. Cada ferroboat, cada barco tem o seu som, iluminação, DJ e tudo mais. E é uma cidade só de barcos. Tem a festa em terra e a festa nos barcos. Esse que vocês estão vendo aí é a festa nos barcos, hein? Que são milhares, gente, né? Teremos a participação aqui do programa Arte TV com o seu Tibúrcio. Pode comentar isso, Tibúrcio. Olá, pode vir. É, o Lacerda é interessante, hein? Essa festa aí, eles não têm, assim, bandas nacionais, música ao vivo, é só nas aparelhagens. É interessante mesmo, curioso aí. Mas eu quero tocar que deveria ter, sim, bombeiros, salva-vidas aí, porque não vi a Capitania dos Portos, não vi a Marinha aí, correto? Mas deveria ter a pessoa, principalmente o pessoal dos bombeiros. Vi alguns aí caindo na água. Eu sei, realmente tem que ver esse detalhe aí. Parte dos bombeiros do Pará, salva-vidas, para que vejam isso, é importante. Depois a gente continua na festa da noite, mas vamos mostrar já o do dia seguinte, que é a festa dos promesseiros. É a dos promesseiros lá em Gurupá. Nesse caso aqui é o barco do Cid Nossa Senhora de Nazaré, a rainha da Amazonas. Olha só, bonito, né? Aqui entrando aqui no centro catequético São Benedito. Olhem só. Olha só, Arte TV. Aqui, ó, a imagem de São Benedito, os folhetos deles e tal, os cartazes. Aqui no caso é a sala de promessas. Olha só. Muito bem. Aí tem aqui os bilhetinhos que ficam, né? Aqui. Aqui a flâmula dele e tal. Maruaru, cidade, Pixuna. E por aí vai. Correto? Aqui um dos cartazes de São Benedito, que vocês estão acompanhando aqui pela Arte TV, esses melhores momentos. Correto? Muito bem. Aqui, ó, dos barcos, simbolizando também o Círio, né?
simbolizando aqui o círio fluvial de São Benedito, seus barquinhos aí. Olha só, as rabetas, outra que bar, 50 anos do Sebes, correto? Muito bom. Os remos, correto? É a nossa oportunidade de estar, primeiramente, agradecer a Deus, de a gente estar aqui trabalhando, fazendo o que a gente gosta, nesse momento de fé, de devoção, agradecendo pela vida, pela existência, pela família, pela saúde, enfim, amigos da Arte TV que nos acompanham ao longo desses tempos, desses anos. Muito bem. Gurupá é uma cidade ribeirinha, correto? Onde eles fazem a festividade que já, se eu não estou enganado, já ultrapassa dos 100 anos de festividade, né, da festa de São Benedito de Gurupá. Olha, que eles têm dos primeiros da festa de São Benedito, né? Os primeiros, esse aqui é o desse ano, 2022, o pessoal que está e tal, que participaram, enfim, correto? A congregação de jovens aí, muito bom, né? Acompanhando aqui conosco, nesse momento memorável, tá? Para a festa de São Benedito de Gurupá, no Pará. Muito bem. O Sebes Gurupá são 50 anos de organização, esperança e luta e serviço da vida. Aqui as fotos. Correto? Muito bem, a imagem aqui de São Benedito. A gente pode acompanhar. Muito bem. Aqui tem alguma coisa, aqui tem a canoa remo, né, simbolizando o trabalho dos ribeirinhos, suas frutas, o peixe, o camarão, enfim, o açaí, e por aí vai. Correto? Vou mostrar aqui algumas fotos aqui deles, do trabalho deles nas comunidades, com o povo, né? Rocha Soluções, empréstimos consignados para beneficiário BPC Loas, aposentados e pensionistas do INSS, servidor estadual, municipal e também Macapá Prev, Exército, Marinha, Aeronáutica. Informações 9177-3034, Coriolano Jucá, Centro. Na Aço Corte Dobras, você encontra produtos de qualidade e mão de obra qualificada. Garantimos a entrega com agilidade e eficiência. Trabalhamos com materiais para construção e serralheria. Todos os tipos de ferragens armadas e vergalhões. Além de laje, estribos, treliças, malhas pop, tela de alambrado. E a atual novidade é a confecção de concertina. Faça seu orçamento através do WhatsApp. Aço Corte Dobras, a melhor opção para a sua construção. Aqui é melhor de negócio para você. Sucatão do Preto. Compra sucatas de alumínio, cobre, baterias, litros de 51, panela, chumbo, inox. Compra sucatas de ar-condicionado e centrais de ar e ferro. Rua Ildemar Maia, 3970, perto da Benoliel, no Muca. Sucatão do Preto. Ei, a panificadora preferida no Pepé do Socorro é a Pão na Mesa. Delícias que se prova, é. Além de melhor em pães, bolos, doces, tortas, salgados, você também pode fazer encomendas para o seu aniversário ou para o seu evento. Panificadora Pão na Mesa, aceitando cartões e Pix. 98400-1821. Rua Acésio Guedes, 1109, Pepé do Socorro, em frente a Galetos Tucos. Aberto todos os dias. Panificadora Pão na Mesa. Só delícias, hein? Ei, tradição em Armarinho é Bazar Pais e Filhos desde 1996 em Macapá e Santana. Aproveite armarinhos, aviamentos, bijuterias, bordados, festas, botões para calças, cuecas, miçangas, ilhóis e muito mais.
Bazar Pais e Filhos aceita cartões e Pix na Antônio Coelho de Carvalho 170 Centro, Rua Salvador Diniz 1378, Santana. Bazar Pais e Filhos, eita lugar bom para comprar. Venha! Big Balas, desde 1998, distribuindo sabor e qualidade por todo o Amapá e vizinhança. Bomboniere, balas, caramelos, doces, pirulitos, pipoca, geladinhos, chocolates e tudo mais. Big Balas, Antônio Coelho de Carvalho, com Tiradentes Centro, aceitando cartões e Pix. Big Balas, hein? O canal YouTube, de segunda a sexta, a partir desse horário local, só sobre natureza, florestas, comunidades ribeirinhas do estado do Amapá, do Pará, da nossa Amazônia brasileira. Diretamente do Bioparque da Amazônia, em Macapá, vamos ao de hoje. Olha só a beleza aqui. Amazônia, novos caminhos para a igreja, para a ecologia integral. Interessante, né? Muito bom. Muito bem. E vocês, de que lugar do Brasil vocês vêm? Arte TV. É, Portel. Portel. Sua primeira vez? Não, segunda. Veio através de promessa. Isso. Qual foi o caos para você fazer a promessa? A promessa foi a minha mulher que adoeceu do estômago, né? A gente fez uma promessa aí para vir cumprir. Você é de Portel? Portel. E a farinha para lá, já baixou de preço? Não, tá só aumentando. Por quê, rapaz? Não sei, acho que deu pouco. O pessoal diz lá para Macapá, pro Amapá, que a farinha tá aumentando porque o pessoal deixou de trabalhar com a farinha para trabalhar com açaí. Foi isso mesmo? Foi, verdade isso. Mas, rapaz, mas começa a baixar o quê? Fim de janeiro, fevereiro? Olha, não tem previsão. Por que tá tão caro a farinha, rapaz? Sei lá, é a terra da farinha. Isso é verdade. Tem a mandioca? Não é mandioca? Através do inverno do ano passado, um retrasado, né, foi... E o pessoal não queimaram muita roça, é isso que aconteceu, né? Festa de São Benedito 2022. Melhores momentos é com a gente, hein? Se ainda não se inscreveu, inscreva-se no nosso canal. O que você tá perdendo, hein? O que você tá esperando? Inscreva-se, compartilhe. Isso aqui é outra muvuca. Já é outra muvuca, olha aí. Parada é quente. Dos Gurupá, no dia seguinte, dia 27 de dezembro, terça-feira. Olha aí, esse é o pessoal que tá amanhecido aí, gente, olha. Muitos barcos. Esse aqui é o Anterno Neto, que já viu, que apareceu na lancha Lacerda Filho. Parecido com a lancha que o irmão tinha, o Luiz. Isso, olha aí. Último dia já da festa de São Benedito de Gurupá 2022. Muita gente, aproximadamente umas 50 mil pessoas se fizeram presentes aqui a esse evento. Um cálculo aproximado. E aqui ao nosso lado está o Alexandre Mendes, que é o comandante aqui do navio Cidade Terra Santa. Todos os anos vocês vêm à festa de São Benedito de Gurupá, ô Mendes, Arte TV? Ah, não, a primeira vez, primeiro ano. Uhum. Primeiro ano que nós estamos fazendo a presença aqui. Olha só, tá escrito no navio Cidade Terra Santa, mas vocês são de Anajás, o barco é lá de Anajás, é isso? Cidade de Anajás o barco, é. Uhum. Ah. Terra Santa é o quê? O barco antes era... Por que o nome Terra Santa? Porque ele é o nome da cidade que ele foi construído. Cidade Terra sim. Santa. Sei. E você conhece a cidade? Não. O tripulante. Quantos tripulantes aqui são do barco? O Terra Santa, o navio Terra Santa? Uns 10. 10. Bacana, olha, gente. Olha aqui o porto. São vários portos. Portos para tudo quanto é lado. Vocês podem... E observa que ele vem com sacode. O que é isso, Alexandre? É a Marizia que faz isso. Tá. Vamos mostrar aqui. Olha só. Bom dia, meus amigos.
pedir para que você vá na frente. Quantos camarotes são no Terra Santa? Sete. São sete. É climatizado todos? Sim. Algum com banheiro dentro? Cinco. Cinco com banheiro dentro. Bacana. Legal, olha. Isso aqui é um, né? Um deles. Bom dia, minha querida. Bom dia. Olha aqui a parte da direita. Esse aqui é o primeiro andar. Olha, esse aqui é o primeiro andar, o momento. É três andares, né? No último andar fica o som, essas coisas. É? No último andar fica a lanchonete, o som. E por aí vai. Deixa eu avisar a mulher. Olha aqui, ó. Aqui é redes. Né? São redes para tudo quanto é lado, é. Aí tem moto, olha aqui, moto. E o motor, qual é a potência desse motor, Alexandre? É o Yama de 600. O Yama? 600. São duas palhetas, é? Ou não, não, só uma, né? Só é uma. Ah, rapaz. De Anajás pra cá, gastaram quanto tempo? 13 horas. 13 horas, isso. Ó, tem lavabo aqui, olha, lavabo. Até a batedeira de açaí tem, minha gente. Mas, rapaz, vocês trazem açaí também? Hein, Alexandre? Mas, rapaz... Aí trazem para vender também? Sim, sim, na leva para Belém. Não, assim batido, já batido. Porque eu vejo a batedeira, né? Vocês vendem na tigela, no litro, como é? No litro. Tá, e ainda tem? Não, já acabou já. Ô, mas rapaz, tava quanto o litro? Tava 10. Tá bom. No sério, não vai, mais tarde não vai ter. E aqui a parte de cozinha, né, Alexandre? Vou ter que comprar agora, fora agora, essa aí. É. Aí aqui a parte de cozinha, né? Olha... Aqui a parte de cozinha aqui deles. Você pode passar na frente, Alexandre? Aí sobe por onde? Segunda, olha. Bom dia, pessoal. Bom dia. Ó, o camarote aqui do tripulante, dispensa, cozinha. Arte TV mostrando nosso Gurupá, festa de São Benedito. E aqui a cozinha. Bom dia, minha querida. Olha. Como é o seu nome? Tudo bom? Tudo bom? Qual é o seu nome? É Lana Batista. E o que, é que você está preparando aí, Lana? Fernanda Batista. Fernanda Batista, o que, é que você está preparando? Aqui uma deliciosa comida aqui para os passageiros. Uhum. Que é o quê? Carne guisada. Bacana. É. E você, qual é a sua terra? Anajás, tá certo, bacana. Você está na Arte TV, depois nos assista, tá bom? Passa na internet, no canal YouTube, todo dia, tá bom? Obrigado. Nós somos de Macapá, no Amapá. Olha aqui a cozinha, a dispensa deles aí, café. Aqui, quiser tomar uma aguinha geladinha, tem aqui, né? Aí aqui sobe. O motor não dá pra ver, dá? Não, não dá, não tem como. Tá, olha, tá sem energia, olha o motorzão aqui. É um 250, é isso? Um Yama de 600. Pô, um Yama de 600, corre bem. Olha, do lixo e tal, pra beber aguinha aqui, geladinha. Tá certo? Aqui sobe aqui o segundo andar. Esse aqui é o segundo. Ó, esse aqui é o segundo andar. Redes também. Aí tem um lavabo aqui. Bacana. Banheiro. Banheiro masculino pra esse lado. Banheiro feminino pra esse lado. É, também pra tomar água aqui. Olha lá. Tem aqui. Nós estamos, Arte TV, de dentro do navio Cidade Terra Santa, no porto de Gurupá, festa de São Benedito. Se você não veio, venha no próximo ano. Hein, Alexandre? Eu achei bonito ali, aquela ilhazinha ali. Será? Mora alguém? Deve ter casas ali, mora alguém, né? Já passaram bem perto lá alguma vez? Já? Então tem casas. Tá certo. Agora vamos, rumos ao terceiro andar. Por onde vai? Vai por aqui. Mencione de que lugar do mundo você está assistindo o programa Arte TV nos comentários do YouTube. Olha aqui, sejam bem-vindos. Tá certo, a bandeira aí do Brasil, depois tem a do Pará, né? Isso aqui é o último andar, né? Olha aqui a vista panorâmica aqui, minha gente, do ar-condicionado. Aqui dá para ver os barcos que estão em volta, o som. Bacana. Lixo aqui, olha, armazenando o lixo. Como é que vocês fazem para jogar o lixo? Só joga o lixo quando chega no destino final, Alexandre? Ah, destino final. É aqui, olha, o bar, o som deles e tal. Vou verificar se o carro dele estiver passando aí, a gente vai fazer a coleta. Ah, tá. Ó, extintor de incêndio aqui, olha. Tudo certinho. Cada andar,
São vários extintores de incêndio, né? Sim. Vários extintores de incêndio, né? Eu peço só uma sugestão, que vocês colocam uma plaquinha aqui, uma sugestão de não jogar o lixo no rio, não jogar o lixo na natureza, né? É muito, ó. Olha aqui as bebidas aqui, hein? Mas, rapaz... E aí, Alexandre, tu bebe bebida alcoólica? Só cerveja. Só cerveja? Só cerveja. Vinho não toma? Não, não. Cachaça, caipirinha? Não. Olha, aqui tem outro pra jogar lixo, tá? Aí tem aqui, olha, vai, mas... Aqui é do bar, né? Aqui é do bar, olha aqui é do bar. Outro ponto de rede aqui, olha. Lavabo aqui, olha, lavabo aqui. Outro aqui de pra tomar água, beber água, lavabo. Lavabo mais aqui. Que é pra mulher. O lá é pra homem. Aqui é outro ponto aqui de redes, correto? E ó, o expressinho chegando, atravessando. Esse aí é o majestoso Rio Amazonas. O maior do mundo em volumes de água. Você tá na Arte TV, diretamente de Gurupá, festa de São Benedito 2022. Mencione de que lugar do mundo você tá assistindo o nosso Arte TV, aí nos comentários do YouTube. Pelo YouTube Arte TV, pelo Facebook e Instagram Sérgio Lacerda Macapá. Você viu... Carnaguari de Ferreira Gomes, Festival do Abacaxi do Porto Grande e Festival do Camarão do Afuá, entre outros mais, em Gurupá, na festa de São Benedito. Olha, olha aí, olha isso. Olha aqui, aqui é a bandeira aí do Brasil, do Pará. Aqui é o último andar. Bem, deve ser bem potente, não, Alexandre? Olha, olha a vista aí. Conhece todos esses que estão aí, desses barcos? Leão do Marajó e do prefeito Charão, né? É exatamente, breves. Aqui. Sempre com Deus. É, parece que é de Macapá, se eu não estou enganado. Ou Santana. Município de Breves também. É. Só que o interior. Isso aqui é do Afuá, esse aqui é o Berlinda, ao qual nós estamos, o Berlinda de Maria. Conforto, preços baixos, você economiza de verdade. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia. Aproveite o tempo vago da quarentena para fazer aquele reparo ou mudar algo na sua casa. E com a Pontuada Construção, você tem o que precisa. Faça seus pedidos pelo nosso Televendas 99143-8942 e 99101-5005. Ligue e faça o seu orçamento e entregamos na sua casa. A Pontuada Construção é especializada em material elétrico de alta e baixa tensão. Também trabalhamos com ferramentas e materiais hidráulicos. Pontuada Construção, sua primeira opção em construção. Rua Paraná e Padre Júlio. Semana de festa do Lojão das Redes, hein? Pra quem gosta de comprar no atacado, aproveita essas. Três cueca box de 30 por 20, manta de pelo de pato de 40 por 30, peças variadas, bermudas, shorts, saias, camisas do Brasil, cada peça a R$10. Lojão da Rede também tem todos os artigos de Natal com 20% de desconto à vista. Avenida Cândido Mendes, 1165 Centro. Rua Independência, 146 Centro. Lojão das Redes. Bom de comprar sempre. Especialista em fazer com qualidade e rapidez no Amapá é a Náutica Rocha. Desde 2002, fabricando, reformando em estrutura de alumínios, lanchas, voadeiras, expressos, rabetas, botes e muito mais. E além de ter também a sua loja, com melhor em peças, motores, acessórios em geral. É Náutica Rocha, com formas de pagamento que cabem no seu bolso, com entrada na hora da encomenda e o restante na entrega, à vista ou nos cartões, como preferir. Náutica Rocha, Rua Cláudio Lúcio Monteiro, 315, Santana, a pioneira do Amapá. Alô você! Frigo Pelé Bois dispõe da tradição de carnes de qualidade,
carnes, suínos, aves, embutidos, carne de sol, churrascos, galetos e muito mais, além do seu mercantil, bebidas, rações e muito mais. Frigo Pelé Boá, de segunda a sábado até às 20 horas, domingos e feriados até às 14 horas. Rua Jovino Junoá, 4088, Beirol. Frigo Pelé Boá. Ei, peças novas e seminovas para o seu veículo é na Marco Zero Autopeças, a mais completa. Conjunto de radiador completo, motor de partida, junta mocinética, farol, lanterna, bandeja, amortecedor, setor de direção, alternador, para-choque, lataria em geral e muito mais. Marco Zero Autopeças, a mais completa, aceitando cartões e Pix. Avenida 1º de Maio, 1214, Buritizal. Marco Zero Autopeças, vem! Seja você, inscreva-se no nosso canal. Compartilhe, ative o sininho. Obrigado. Um dia nós chega toda manhã. E agora nós vamos gravar o Vesperal na festa de São Benedito de Gurupá 2022, amigos da Arte TV. Tempo tá fechando. Olha só, o tempo está fechando e o tanto de embarcações que tem. E cada embarcação tem o seu som, cada um mais potente. E aqui no nosso lado está o Cidade de Terra Santa, olha. Isso aí é o Cidade de Terra Santa. Dá um 380, eu estou de dentro do Berlinda de Maria, em um dos portos aqui de Gurupá, no Pará. Amigos da Arte TV, olha só, mostrar para vocês toda essa estrutura de som. E eu vou me movimentar logo. Obrigado a Deus por te estar trabalhando e fazendo o que gosta. Arte TV aqui pelo canal YouTube, todos os dias. Esse aí é uma das passadas de um que tá bem melhor, de um barco pro outro aí. Olha, mas todos têm paredões. Cada barco, balsa, ferro boat, tem os paredões. Esse aqui é o Virgem da Conceição de Afuá. Olha quem tá aqui em Gurupá, olha essa figuraça aí. E aí, minha querida, tudo bem? Sempre vem a primeira vez, Arte TV? Já é a segunda vez. Bacana, e aí, deu pra curtir um pouco? Olha, na verdade, eu vim pagar uma promessa, né, que eu peguei com... Pagou? Pagou em cheque, em cartão, Pix, o quê? Não paguei em dinheiro mesmo, pô. Eu vim pagar mesmo a promessa e eu tô... Me senti muito bem depois disso. Tô agora só desfrutando aí das... E a senhora, é a sua primeira vez aqui em Gurupá, nas festas de São Benedito? Minha primeira vez, vim pagar a promessa. Vem outras vezes? Não, a primeira vez que eu tô vindo. A senhora veio pagar uma promessa também? Vim pagar a promessa e tô muito bem, graças a Deus. Bem, qual é o seu nome? Isaura. Vocês são parentes? Não, são muitos amigos. Tá certo, então. Tá bom, meus amigos, tá certo. Um abraço, olha lá o nosso Afuá. Olha o tamanho dessa palhetinha aqui, minha gente. Olha aí, mais outra passada aqui. Aqui eu já tô dentro do Virgem da Conceição. Vou passar aqui pra outra. Aí vai passando aqui, ó, o trancho. Aí passando de um ponto pra outro, ó. Esse aqui é o Paulo Santos. Do Jorge, o rapaz aqui do picolé, do sorvete, que é o Paulo Santos do Jorge. Esse aqui é do Amapá. É. Olha só, esse aqui é o Santa Rosa. Olha aqui, não pode riscar fósforo, hein? É perigoso, gente. Eu acho que é inflamável. Olha o somzinho. Isso aqui tem um som pequenininho. Tá? Olha esse, tá vendendo refeição. A refeição dele tá R$15. Aqui é o... Rodoviária Municipal de Gurupá, Cecília Palheta. E olha aqui, aqui tá um pouco pra ir, tem que segurar. Olha lá. Vai na calma. E aí já no Vesperal, também dos barcos, das ferroboats. Uma cidade de barcos. E tem portos para tudo quanto é lado. Viu Virgem da Conceição, do Afuá, todo esse pessoal. Ferro Bolt Alice, amigo Santos, aí Edilene. É. Nessa que a gente possa imaginar de um grande público, que nós fomos até lá, entendeu? A programação que é constante é nos barcos. Cada barco tem a sua aparelhagem de som potente.
e a maioria é 24 horas por dia de som. O que eu vi de novidade e também não gostei, entendeu? É que o lance de jogar óleo queimado nas pessoas, isso daí não é certo, é falta de respeito, consideração e por aí vai. Então, atenção da prefeitura de Gurupá, do Ministério Público, da Justiça, dos juízes, da Polícia Civil, Militar, Bombeiros, para essa ação e dos próprios colegas de imprensa. Isso não é brincadeira, isso daí não pode se fazer. E aí uma coisa que eu achei interessante foi os chuveirões que eles colocaram na frente das ferroboat, dos barcos, né? Porque, gente, num calor de 50 graus, muito quente mesmo, era para ter o lance dos chuveirinhos. Tem que ter. Todo mundo bebendo, a maioria bebendo, muita gente vendendo lá as suas cervejas, os seus churrascos. Muito bom. Né? Olha, esse é o lance dos chuveiros aí na frente. Olha só, para se refrescar. Muito quente. Faltou guarda salva-vidas, faltou. É para ter, tem que ter guarda salva-vidas, é perigoso. Acontece nos barcos, acontece nos rios. Tem que ter essa segurança, né? Cadê os bombeiros? Cadê o guarda-vidas? Entendeu? Muito bem. Tem que ter essa segurança. Fora isso, tá muito bom. Tá certo? O pessoal não briga, não vi. O que eu vi mesmo foi alguém passar com segurança de um dos barcos aí, trazendo de um dos barcos alguém para a delegacia, não sei o que fez, pode até ter sido roubo, não sei exatamente o que foi, uma briga, uma confusão, né? Muito bom. Aí a festa de São Benedito de Gurupá, no Pará, o programa Arte TV teve lá pela primeira vez para fazer a reportagem de muitas que virão pela frente, entendeu? Obrigado, bom tratamento dado pelo prefeito de Gurupá. Muito bom, prefeito Batista. Encontramos o deputado eleito, Bob Fly, vereador, deputado eleito, da mídia também, tem um canal Pavulagem no YouTube, no Instagram e Facebook, Bob Fly, que é de Ananindeua, em Belém do Pará, correto? Encontrei muita gente, amigos também, Mão de Ferro também estava lá, muitos amigos. Mas da imprensa, só nós da Arte TV de Macapá, no Amapá. Não vi ninguém da imprensa de nenhum lugar do Brasil fazendo a reportagem. Não sei o pessoal que faz aqueles vídeos costumeiros. Muito bom, amigos da Arte TV. Está boa, hein, Lacerda? É, rapaz, coisa boa. Já pensou? Eu levava o meu dinheiro da minha aposentadoria para ir tomar uma cervejinha, um churrasquinho, dar uma namorada, né? E só voltava aí, meu amigo, quando tivesse terminado tudo. Olha só! É muito bom, Lacerda. Poxa vida, é uma terapia, hein? Como é relaxante. A festa de São Benedito de Gurupá, que lindo, hein? Muita gente mesmo, Lacerda. E mulher no frouxo, chamando, coisa boa. Eu gostei, eu acho que é isso mesmo que você falou. Tem que ter guarda e salva-vida, tem que ter o pessoal do bombeiro, tem que ter o pessoal da Polícia Civil, Polícia Militar, mas principalmente esse detalhe aí. É importante, tem que ter o guarda-salva-vida, porque acontece no rio, é nos barcos, é nos rios, então tem que ter o guarda-salva-vida, e não foi visto nenhum, entendeu? Então, chamar a atenção de quem é responsável pelo evento, tem que chamar o corpo de bombeiros, guarda-salva-vida, entendeu? O pessoal da Polícia Civil, Polícia Militar, tem...
E por esse outro lado, a gente observa o seguinte, Lacerda. Muita gente, hein, meu irmão? Ainda é só começando, não é, Lacerda? É, seu Tiburcio, aí no caso era só o começo, aí a rampinha que a gente muito usou, essa rampinha. Aí é o chuveirinho que eu já mencionei. Aí a Edilene aí, nesse momento aí, ó. A Edilene, Edilove. E foi muito bom, entendeu? Gratificante. Aí foram 10 dias. Desses 10 dias, nós passamos 2 dias. Nós fomos domingo e voltamos terça à noite de Gurupá. Muito bom. A parte dos chuveiros que eu já mencionei, que tem que ter e teve, boa ideia. Agora o lance de jogar óleo queimado nas pessoas, meu irmão, isso daí é desumano, entendeu? É um crime, correto? Não se faz isso, é muito ser sem noção, correto? Então, com a palavra e a ação, as autoridades, né? Pelo amor de Deus, não é por aí. Olha aí o tanto de gente. Aí já em outra, a Ferro Bolt Amazonas, que saiu antes de nós, né? Saiu antes de nós, de Macapá. Nós viemos no Berlinda de Maria, amigo Lino, correto? Aí o pessoal se divertindo a valer, correto? Nos melhores momentos da festa de São Benedito de Gurupá 2022. Gurupá, que é vizinho a Porto de Mós, tá certo? Não vi briga, gente se estranhando, brigando, graças a Deus, amém. Na Aço Corte e Dobras, você encontra produtos de qualidade e mão de obra qualificada. Garantimos a entrega com agilidade e eficiência. Trabalhamos com materiais para construção e serralheria. Todos os tipos de ferragens armadas e vergalhões. Além de laje, estribos, treliças, malhas pop, tela de alambrado. E a atual novidade é a confecção de concertina. Faça seu orçamento através do WhatsApp. Aço Corte e Dobras, a melhor opção para a sua construção. Aproveite na Pará Motores, hein? Motor Rabeta Kashima completo à vista R$800. Roçadeira Kashima à vista R$700. Batedeira de açaí inox completo com motor R$1.800. Além de material de calafeto, tinta, cabo de nylon, mangueiras e muito mais. Até 3 vezes sem juros nos cartões. Rua Rio Tefé 373, Pepe do Socorro. Pará Motores, amiga do Ribeirinho. Agora eu vou falar da Madeireira JP, que tem o melhor em madeiras brutas, aparelhadas, beneficiadas, de primeira qualidade, tradição em boas madeiras. Tem lá Madeireira JP, ali no Canal das Pedrinhas, primo Paulo Lacerda. Informações 991171235, no Canal das Pedrinhas. Obrigado aí a Madeireira JP, diariamente com você, tá certo? Obrigado pelo apoio cultural. Qualidade faz a diferença no Max Açaí, hein? O melhor açaí do Amapá e feito com água filtrada. E ainda, você pode pagar nos cartões e Pix em 3 endereços: Avenida Pedro América, em frente à Igreja Universal, a Césio Guedes, em frente ao Frigo Figueiredo, e também ao lado do Frigo Figueiredo, no Pepe do Socorro. Max Açaí, te puxa pra lá, Sumo. A Náutica Lobato está com o que existe de melhor na fabricação e reforma de rabetas e voadeiras em estruturas de alumínio. Há mais de 10 anos no mercado, com satisfação aos seus clientes. Canal do Jandiá, Cidade Nova. Bazar Pais e Filhos, tradição de 22 anos. Armarinhos, aviamentos, bijuterias, bordados, festas, Macapá e Santana. Aceitando cartões: Antônio Coelho de Carvalho 170 Centro, Salvador Diniz 1378 Santana. Meu endereço é bem... Olha aí, esse imenso corredor verde, olha aí, de preservado, 100% preservado, não é 50%, é completamente preservado.
desmatamento zero. Isso o planeta, a natureza agradece. Né? Cada árvore em pé representa vida, representa sombra, temperatura é boa quando a árvore está em pé. Muito bem. Por isso preserve a natureza. Olha uma árvore aqui na Bahia. Isso aqui é o Rio Basile. Rio Basile. Olha essa árvore aqui. Passar por ela. Olha aí. Muito bom, muito agradável. Muitas árvores, madeiras de lei, andiroba, munguba, cedro, pombo-lato, angelim, né? Seringueira, muito bom. Árvores frutíferas, bacana. Peixe, muito peixe, camarão e tem também açaí. A natureza agradece. E nós da EcoArte também somos parceiros da natureza. E também tivemos pela área dos empreendedores lá. Sim, muitos empreendedores vendendo seus souvenirs, lembranças, em Mar de São Benedito. Vamos acompanhar? E no caminho eu encontrei com essa jovem interessante. Olha, bonita ela. Olha. Será que ela tem alguém? Olha. Olha, Santos, aí tudo quanto é preço. Ó, R$10. Esse aí tá quanto? R$20, é aqui um pouquinho maior. Você é daqui mesmo de Gurupá? Somos de Belém, do Pará. De Belém. Todo ano vem? Todo nas feiras. Somos de Belém. Vocês estão também então no Círio de Nazaré? Estamos no Círio de Nazaré. Todos os círios do exterior, a gente sempre faz Círio de Nazaré, Círio de Coraci, São Miguel do Guamá, todos os círios que tem, os lugares que vai. Sei. Entendeu? E como é que estão as vendas até o momento? Não, estou vendendo. E as pessoas são muito... Olha, e essa aqui, quem é? Quem é essa daqui? É a Rosa, que mora em Belém. Aí, Rosa, você tá, vai ficar famosa, Rosa. Já tá aparecendo na Arte TV pro mundo. E vocês, o que é que você vê? Olha, ela vende aqui. Olha só o que ela vende. Não, mas não perde a cor, hein, Rosa? Hein, Rosa? Olha só. Olha aqui a Rosa. O material é bom, não perde a cor. Não perde a cor, Rosa? Não, quando o material é bom, não perde. Isso aqui não vai perder a cor? Não. Suor, não com tempo, não, não? Depende do teu suor for forte. Olha aí, a casa do Benedito ali, ó. Sei. Ah, quanto é que tá o... Tá 30. Tá 30 reais. E desses aqui, pra tia, tá quanto? Esse aí tá 40, prata. 40 reais. Qual é o que mais o pessoal compra de você, Rosa? Esse aqui, ó. Esse aqui é o tijolinho, o famoso tijolinho, que é... Falou que é ouro, mas claro que não é ouro, né? Mas é um material bom. É aço? É tipo aço ou é aço? Esse aqui é a Magold, é a melhor marca que tem, esse aqui, aço. Aço. Sim. Banhado. Ah, aí não perde. Não. É difícil de... É difícil. E qual... os cordões são aço ou parecido? Eles são aço banhado. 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 Não perde a cor fácil. Esses materiais, eles vêm de... Meu nome de Juazeiro, Ceará, Canindé. Sim. De camisa. Hein, Thaís? Diz aí, quanto é que tá a camisa aqui, Thaís? Olha. Tá 30 reais aqui a camisa de São Benedito. Alguma coisa atrás? Não tem, é só na frente. Manuel de Macapá aqui, que tá no Gurupá, na festa de São Benedito 2022. E aí, como é que estão as vendas? A paz tá muito boa, aqui todo mundo tá vendendo um pouquinho. Graças a Deus, esse santo é abençoado, esse santo promete e faz. A gente vem pra cá pra realizar nossos pedidos, pagar nossas promessas. Muita gente bonita aqui, muita pessoa de fé que tá aqui participando dessa festa. Todos os ambulantes estão vendendo um pouquinho. Graças a Deus, que a bênção de Deus... Muitos conhecidos de Macapá, entre eles o amigo Pé de Ferro, que também estava lá. É, aliás, muitos de Macapá. Vamos ver essa reportagem. Tudo em família, né? Tudo em família aqui. Quem é quem, o Pé de Ferro? Aqui é o Tavinho, aqui é a Maria Rita, aqui é a Ana Rita, aqui é o Manel Raimundo Del Costa. Devagar, calma aí, que senão vai... Ela aqui, começou nela aqui. A Rosa Serrão. Sim, ela ali. Maria Alice Serrão. Ele. Meu cunhado, Manel Raimundo. Ela aqui. Minha irmã, Ana Rita. Sim. Maria Rita. É. E ele? Savinho, meu cunhado. Savinho, é a primeira vez aqui em Gurupá, na festa São Benedito, Arte TV? Não. Aqui é, acho que é a terceira ou quarta vez. É? Já estamos
Velha guarda aqui em Gurupá. E você, minha querida, é a sua primeira vez? Também não, é a quarta vez. Veio através de promessa? Sim. Ou pela gelada? Não, através de promessa. Ah, tá. E você, minha querida, é a sua primeira vez? Não, também, é a quarta vez. Sou devota do São Benedito. Sou devota de São Benedito, tá? E você, meu jovem, é a sua primeira vez, Arte TV? É uma quarta vez. Veio convidado pelos amigos aí, e depois se tornou devoto do São Benedito. Sim, tá certo. Quarta vez. E também a quarta vez? A quarta vez também. Somos devotos de São Benedito. Ano que vem, volta? Se Deus quiser. Tá certo, bacana. Tá certo, gente. Esse aqui é o Arte TV, na festa de São Benedito de Gurupá, pro mundo. Tá certo? Sim, então é a sua primeira vez aqui na festa de São Benedito. Sim, é a minha primeira vez aqui. De muitas que virão pela frente. Muitas que virão. Vindo diretamente do Goiás, que eu moro pra lá agora. Você mora pra lá? Vai poder ver de lá a gente de qualquer lugar do mundo aqui pelo canal YouTube, o Arte TV, que mostra a nossa Amazônia, o nosso Amapá, o nosso Pará principalmente, pro Brasil e pro mundo e todos os dias. Tá certo. Vou divulgar, compartilhar para que Goiás vejam essa grande festa maior do Pará, né? Depois do Círio de Nazaré, é aqui a festividade de São Benedito. Como é o seu nome? Rosinete Serrão. E olha a vista aí, maravilhosa. Aí é o majestoso Rio Amazonas, aí um dos quiosques da beirada, da orla aí, da cidade de Gurupá, correto? E aí nós fomos para pegar o almoço, né? Nos preparamos um dos momentos do almoço aí, a praça aí da orla aí de Gurupá. Foi muito bom, gratificante num dia. Aí, meu amigo, esse período é verãozão. Pegamos um período de já entrada de inverno, mas nos dias em que ficamos aí, foi só um dia de que choveu um pouquinho, tempo nublado, mas a maior parte foi verãozão. E foi muito bom, gratificante. E aqui no nosso lado está o Cidade de Terra Santa, olha. Isso aí é o Cidade de Terra Santa. Dá um 380, eu estou de dentro do Berlinda de Maria. E um dos portos aqui de Gurupá, no Pará. Amigos da Arte TV. Olha só, mostrar para vocês toda essa estrutura de som. E eu vou me movimentar logo. Obrigado a Deus por te estar trabalhando e fazendo o que gosta. Arte TV aqui pelo canal YouTube, todos os dias. Olha só o tanto de barcos que tem, minha gente. Tem... Esse aqui no nosso lado é o Alice, nosso amigo Santos. Olha, Verde da Conceição, Leão do Marajó. Tem muitos, muitos mesmo. Tanto de embarcação, a pequenininha ali que está querendo encostar. Esse aí é o Cidade Terra Santa. E aqui do nosso lado tá esse aqui do Bailique. Olha aí, Cidade de Terra Santa. Olha aí. Será que tem cerveja Heineken aqui? De dentro do Berlinda de Maria, para vocês sentirem o clima aí. Esse aqui é outro ponto aí, a parte de trás aqui do barco, mostrando para vocês aí. É? Olha aí a cidade de Gurupá, toda em azul. Aí dá para ver mais ou menos a prefeitura de Gurupá em branco e azul. A orla de Gurupá, branco e azul. E os barcos aqui que estão um ao lado do outro. Eu só não gostei que não tem por onde sair de um barco para o outro. Olha só, nesses pontos eles erraram. Tem que ter um lugar para sair. Olha, e não tem. A pessoa que tem que adivinhar. Aqui o DJ preparando o som para rolar. De dentro da Ferrobolt Alice, olha lá, muito bem. Alô, galera, estão na Arte TV pro mundo, valeu. Olha só esse paredão deles aqui, olha, Heineken aqui, olha aí, olha o paredão deles aí, olha o paredão pequenininho, olha lá, esse aqui vem até com carro, meu. Olha, esse aqui é o Silva Guedes, Ferrobolt Amazonas. E olha os tanto de barcos, ferro bolso. Quer economizar? Vem Santa Luz, é que é facinho de comprar.
fresquinho, pode crer. No Santa Lúcia tem variedade, conforto, preços baixos, você economiza de verdade. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia. Aproveite o tempo vago da quarentena para fazer aquele reparo ou mudar algo na sua casa. E com a Pontuada Construção, você tem o que precisa. Faça seus pedidos pelo nosso Televendas 99143-8942 e 99101-5005. Ligue e faça o seu orçamento e entregamos na sua casa. A Pontuada Construção é especializada em material elétrico de alta e baixa tensão. Também trabalhamos com ferramentas e materiais hidráulicos. Pontuada Construção, sua primeira opção em construção. Rua Paraná e Padre Júlio. Semana de festa do Lojão das Redes, hein? Pra quem gosta de comprar no atacado, aproveita essas. 3 cueca box de 30 por 20, manta de pelo de pato de 40 por 30, peças variadas, bermudas, shorts, saias, camisas do Brasil, cada peça a R$10. Lojão da Rede também tem todos os artigos de Natal com 20% de desconto à vista. Avenida Cândido Mendes, 1165 Centro. Rua Independência, 146 Centro. Lojão das Redes. Bom de comprar sempre. Aqui é melhor de negócio para você. Sucatão do Preto. Compra sucatas de alumínio, cobre, baterias, litros de 51, panela, chumbo, inox. Compra sucatas de ar-condicionado e centrais de ar e ferro. Rua Ildemar Maia, 3970, perto da Benoliel, no Muca. Sucatão do Preto. Chamar a atenção de todos os governantes na questão de arborizar as cidades. Arborizar para o combate ao calor, ao aquecimento global. Cidades tanto do Amapá, do Pará, da Amazônia, do Brasil e do mundo, para combater o calor, o aquecimento global e também reflorestar e construir pontos de sombra. Não podemos ficar de braços cruzados em horas como essa. É importante, de suma importância, questão dos vereadores, prefeitos, comerciantes, povo, população de um modo geral, políticos, né? Deputados, vereadores, senadores, IBAMA, para tão questão importante de arborizar cada dia que passa mais quente. Acompanhando aqui na Arte TV os melhores momentos da festa de São Benedito de Gurupá 2022, mostrando aí um pouco dos portos lá e N embarcações de vários tipos e modelos. E aí é o corredor, é a hidroviária de Gurupá, correto? E o santo padroeiro de lá não é São Benedito, é Santo Antônio. É incrível, né? Essa nem eu sabia. É uma cidade bem atrativa. E agora, exibindo para vocês mais uma parte da Vesperal, e é de dentro de uma das maiores sedes lá da cidade de Gurupá, a Mangueirão, correto? Nesse espaço, na festa de São Benedito de Gurupá, 2022, o Vesperal. E segura o pá, meu irmão! Arte TV. Aqui dentro da série Mangueirão tem outra descida por aqui, olha. Outra descida. Aí mostrando a muvuca de outro ângulo pra vocês aí, gente. Olha aí. Mostrando para vocês de outro ângulo, vocês que estão acompanhando aí e vendo aqui na Arte TV de outro ângulo. Interessante. Dentro da sede Mangueirão. Mas aí que eu comentei, eu acho que isso daí não é cerveja, é espuma, é banho de espuma. É o que eu penso. Mencione de que lugar do mundo você está vendo o programa Arte TV, lá nos comentários do YouTube, hein? Comente, vá nos comentários, opine sobre o programa,
tá? Que divulga a nossa cultura, o nosso turismo, as nossas riquezas naturais para o Brasil e para o mundo. Todos os dias, hein? Aqui pelo canal YouTube Arte TV ou Arte TV Macapá. O nome do programa é Arte TV. Vou movimentar aqui. Muito cuidado. Muito cuidado aqui. Olha aí. Muito agitação disso aqui dentro da sede Mangueirão. Muito cuidado aqui com o pessoal jogando cerveja antes da gelada. Olha aí. Bem movimentado mesmo. Movimento do caramba aqui, olha. A galera aqui que tá aqui, olha. Muita gente que tá aqui. Pessoal, muitos são de Santana, de Macapá, do Pará, da Fuá, de Breves. Da onde? Vem da onde? É Lula. Aqui na cidade. Não. E olha, pessoal, aí. Muita gente mesmo. Tá vindo de que lugar? Arte TV. De Vitória do Jari. Vitória do Jari? Santana. Vitória do Jari? Bem, muita gente, movimento do caramba. É que vocês possam, mas tem que tomar cuidado, olha, o pessoal jogando cerveja. Bem, vocês possam ver aqui. Olha aí. Deixa eu mostrar aí como é que é esse ângulo aí. A gente via mais na internet, no YouTube, nas redes sociais, nas ruas. Chegamos a ver as sedes social, mas foi mais nas ruas. Eu tô na rua agora. Olha esses dois aí. Olha aqui a molecada aqui. Muita gente. Olha, levando cule. É cule, traz. Olha, até moto. Olha isso aqui que é passar de moto no meio da galera. E sem capacete. Olha só. Olha aí. Olhem aí. Olha, tá aumentando. Tá virando formigueiro. Tá virando formigueiro. Tem a bebida aqui pra vender. O pessoal, olha, vocês possam imaginar. Interessante. E tá enchendo. Essa vesperal, eu pensei que era a noite toda. Não, vai até no máximo às 18 horas. Você tá na Arte TV, em Gurupá, festa de São Benedito 2022. Melhores momentos é com a gente, hein? Se ainda não se inscreveu, inscreva-se no nosso canal. O que você tá perdendo, hein? O que você tá esperando? E aí, é o seu Pedro que foi curtir, veio de Anajás para Gurupá, curtir, conhecer, ver de perto como é a festa de São Benedito em Gurupá. Veja. Primeira vez, estou achando bonito muito. Bem mesmo, bem-vindo. Veio o senhor e quem? O senhor e a família ou veio só? Não, vim só. Por quê, rapá? Com os amigos, vim. Ah, veio com os amigos? Foi, senhor. O senhor ainda toma uma? Ah, às vezes a gente... Barco vai, barco vem, olha. Tudo de turista aqui, olha. Esse é o Pororoca. Muito, é o Pororoca. Né? Olha só, obrigado aí, seu. Obrigado. Né? Muito bom, bacana, Arte TV. E aí, meu amigo, e você é lá de Anajás, não é? Arte TV, você é lá de Anajás, ou não? Não, sou de Mona. Mona? É. E aqui na festa de São Benedito, é a sua primeira vez? Primeira vez que eu passo. E a sua opinião até agora, aqui da festividade e do lugar? É bonito, é bom, né? Uhum. Se acostumar aí. Uhum. Todo ano... Vai vir, né? Muaná, é vizinha qual? Qual cidade? Paz, vizinha com Anajás. Tu é de Anajás também, Efraim? Sou de Anajás. Sua primeira vez aqui na festa de São Benedito de Gurupá? Primeira vez. E aí, gostou? Tá gostando? É bonito, muito bonito. Bacana. Aí veio você e quem? Você e a família? Eu e a família. Tua terra, é bom de açaí? Mais, né? A melhor que tem. É? Tá quanto litro pra lá? O litro varia, tá até R$5, R$7. Ainda? Tá, nós estamos em fim de dezembro, ainda tá? R$5, R$7? Tem até mensagem aqui. É Anajás, é? É Anajás. Ah, tá. Tem até mensagem aqui de R$7. Não, sim, acredito. Tão amanhecidos, olha. Vocês possam imaginar. Amanhecidos aqui. Olha aqui a gelada, ainda tem a gelada aqui. Ainda tem a gelada aí.
todo mundo amanhecido. Olha só, olha a sereia. Olha a sereia, e aqui a sereia. A sereia aqui, né? Muita gente, o movimento. O som tá rolando direto. Ainda não parou. Maioria aí. DJ do Águia, aqui em Curupá, na festa de São Benedito 2022. Grande de embarcações, gente. Olha só, tudo isso aqui. Ainda tem o carro. E ainda. Ainda tem, olha, a figuraça aqui. Olha, olha. Doida pra deixar o celular cair na água. Olha, tem carro, tá fraquinho, olha. Tem o coco aqui, olha. E aí, como é que foi as vendas ontem? Arte TV de Macapá. Super bom, a festividade tava. Vendeu bem. Tava na hora de acontecer. Obrigado, obrigado. Muito bom, muito bom. Olha, todas, né? Toda, ó, da gelada. Fica o Virgem da Conceição aí, vai, vai por aqui. Olha aqui, todo cuidado, depois pra não cair na água. Vai, vem. Esse aqui já é o Virgem da Conceição. Isso aqui já é o Virgem da Conceição. E aí, a festa tá boa? Festa tá boa? Arte TV de Macapá, boa? Tá boa, a festa tá muito boa. Todo ano vem a festa em São Benedito de Gurupá? Vem todo ano. O pessoal tá fazendo a lavagem aí do barco aqui, olha. E aí, a festa foi boa? Arte TV de Macapá? Até demais. Inflamável, isso aqui é inflamável? Não, não pode ser inflamável, que ninguém ia trazer inflamável. Hein? É água. Isso é água. Água normal. Da balsa. Ah, tá. É tá. 500, o motor corre muito. Ah, tá. Entendi. Olha só. Uma cervejinha. Né? Barco pra tudo quanto é lado, gente. Né? Posso imaginar. Tudo quanto é lado. E aí, a festa foi boa? Arte TV de Macapá? Boa, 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 boa. Você tá vindo de que lugar? Rosagão. Mas qual é o teu nome? Antônio. Olha, barco pra tudo quanto é lado aqui. É? Olha só, muito bom. Aqui no... Na hidroviária de Gurupá. É? Interessante, olha os barquinhos aqui. Olha. Rede, homem da rede. Eu esqueci de perguntar outro quanto tava as redes. Muita gente vinda para se divertir, para o lazer, para o entretenimento, vem com a família, vem com os amigos, apreciar, curtir, aproveitar toda essa maravilha, né? É, só se vive uma vez. Então, vem, se diverte, aproveita, olha aqui, o pessoal que traz as coisas para vender, vinda de vários lugares do norte do Brasil. Nas viagens que faço... Semana de festa do Lojão das Redes, hein? Pra quem gosta de comprar no atacado, aproveita essas. 3 cueca box de 30 por 20, manta de pelo de pato de 40 por 30, peças variadas, bermudas, shorts, saias, camisas do Brasil, cada peça a R$10. Lojão das Redes também tem todos os artigos de Natal com 20% de desconto à vista. Avenida Cândido Mendes, 1165 Centro. Rua Independência, 146 Centro. Lojão das Redes. Bom de comprar sempre. Especialista em fazer com qualidade e rapidez no Amapá é a Náutica Rocha, desde 2002, fabricando, reformando em estrutura de alumínios, lanchas, voadeiras, expressos, rabetas, botes e muito mais. E além de ter também a sua loja, com melhor em peças, motores, acessórios em geral. É Náutica Rocha, com formas de pagamento que cabem no seu bolso, com entrada na hora da encomenda e o restante na entrega, à vista ou nos cartões, como preferir. Náutica Rocha, Rua Cláudio Lúcio Monteiro, 315, Santana, a pioneira do Amapá.
Ei, a panificadora preferida no Pepé do Socorro é a Pão na Mesa. Delícias que se prova, é. Além de melhor em pães, bolos, doces, tortas, salgados, você também pode fazer encomendas para o seu aniversário ou para o seu evento. Panificadora Pão na Mesa, aceitando cartões e Pix. 98400-1821. Rua Acésio Guedes, 1109, Pepé do Socorro, em frente a Galetos Tucu. Aberto todos os dias. Panificadora Pão na Mesa. Só delícias, hein? Na festa de São Benedito de Gurupá 2022, amigos da Arte TV, o tempo tá fechando. Olha só. Olha, o Rosalvo, sempre nas festas aí pelo lado do Afuá, a gente encontrava ele. E o som continuou mesmo? Continua. Tá, continua fazendo as zoadinhas por aí. Essa é a sua primeira aqui, né? Festa de São Benedito de Gurupá ou já veio outras? Muitas. Depois... E começou com uma promessa, ou não? Não. Vim para ver... Pra lazer, pra diversão. E gostei, estou aqui todos os anos. E há quanto tempo já vem aqui na São Benedito de Gurupá? Sétima vez. Aqui. É promessa ou lazer? É promessa e DJ, som, iluminação, festa. Ah, tá, tu faz som e iluminação, é isso? E qual é o som? Nós estamos aqui no Tupinambá aqui. Tupinambá. Paramos na hidroviária de Gurupá, conversamos com alguns vindos de vários lugares, de Santarém, Breves, Afuá, Chaves, Belém, Macapá e por aí vai. E aí a gente parou para tomar um cafezinho, né? Um café com leite aí e uma tapioquinha da melhor qualidade. Muito bom, gostei. É. Doido para tomar um açaí em Gurupá. Compramos, estava um pouco salgado, R$15, mas quando chegamos em Macapá estava 20. E esquecemos dentro do barco, já pensou? Veja. Nome de cada um aqui trabalhando. Meu nome é Jairo. E o dos outros? Diz aí. É o Robson, esse daqui é o branco, aquele lá é o Aldo. Quanto é que tá o litro do açaí? R$15 só. Olha só, bom dia. E aí, minha querida, como é que tá a nossa querida Gurupá, Arte TV de Macapá, Lacerda? Tudo bem, graças a Deus, tudo na Santa Paz. Qual o seu nome? Nelma. A senhora é filha daqui, de Gurupá? Não, sou Santarena, eu sou Mocoronga. Ah, tá. Faz 20 anos que moro aqui. E a festa desse ano, o que achou? Ah, opinião legal, até agora. Legal, né, graças a Deus. Olha, vende aqui a geladinha, o pessoal comprando aqui cerveja, gente vindas de vários lugares do Brasil. Interessante. Aqui é Gurupá, festa de... Tudo bom? Arte TV de Macapá. Como é que tá sendo as vendas pra vocês? Arte TV. Tá só o filé, meu patrão. Tá acabando tudo. Tá quanto a cerveja? 28 hoje. É? Tá 20... Não, vende na unidade? Vende. 3x10. Tá bom. E aqui o pessoal anda sem capacete, gente. Olha. Não é... Diferente do Amapá. Então aqui é uma loja de alto. Aqui é uma nota, é a Compaq. A loja Compaq aqui, olha. Ela vende motores marítimos, rabetas, tudinho. Aqui é no Gurupá, a loja Compaq. Olha só, que vocês possam imaginar, explorando. E aí, meu João, como é que foi a festa de São Benedito aqui de Gurupá? Arte TV de Macapá. Beleza, foi muito boa a festa, muita gente, muito sucesso. Toma aí de novo. Você é daqui? Sou daqui de Gurupá. Qual foi a melhor de todas até agora? Foi essa agora, 2022. Tá certo. Seu nome? Benzinho. Olha aqui a colônia de pescadores Z49 de Gurupá. Colônia de pescadores. Aqui é o pessoal que é o elétrica do Gustavo. É o Gustavo, é? Olá, Gustavo. Bom dia. Sérgio Lacerda de Macapá, do programa Arte TV. Tudo bom, irmãozinho? Como é que você tá? Como é que tá a nossa festa de São Benedito de Gurupá? Atrai muito turista, né? Muito. Tem uma galera aí se divertindo aí, mano. É o que você faz? Você conserta ventiladores, o que mais? Ventiladores, geradores, bomba d'água. Passou de pai para filho? Sim, isso. Quem era o teu pai? É chamado Okada, no... Em Breves, de Breves. Aí vim para cá. Sei. E para reportagem aí? Mostra aí. Olha, estão desmatando a Amazônia, meu irmão. Já fizeram até para as crianças entrarem no clima também. Olha aí. Mas, rapaz, qual o tipo de madeira que dá aqui para o Gurupá? Madeira de lei? Andiroba, sucupira, ou, sabe, ou Gustavo? Sabe? Maracatiara.
explorar. Colônia de Pescadores Z49 de Gurupá, filiada da FEPA, fundada em 1 de julho de 1990, dia 1 de julho de 1990, por Maria Gonçalves de Alcântara e sua diretoria. Tá certo. Tudo bem? Olha aqui, é barcos para tudo quanto é lado. Mais um porto aqui de Gurupá, amigos da Arte TV. Tá? Olha aqui, estamos entrando. É a senhora que é a presidente aqui da colônia de pescadores? Arte TV de Macapá. É? Não. Qual é o seu nome? Prainha, tudo bom? E a festa de Gurupá, a senhora sempre vem ou é a primeira vez? Não, sempre eu venho. Veio por promessa ou por lazer e entretenimento? Não, eu venho também por promessa e eu já estou acostumada a vir nessa festa e eu amo essa festa de São Benedito. Seu nome? Valdelice Gomes Costa. Olha que tem entrada para tudo quanto é lado aqui, olha. É um porto aqui. E aqui o pessoal no celular, né? Qual o seu nome, senhorita? Adria. É a Adria. Francisco Neto, município de Prainha. Camila. Aqui é tudo em família? Tudo em família, município de Prainha. Quem é quem? Quem é quem? Ela é? Ela é a Ramila, aqui é a Adria, Francisco Neto. Não, tu não entendeu. Perguntei se é prima, irmã, esposa. Ah, esposa, aqui é prima. Filho aí, ó. Qual é a terra lá de vocês? É Prainha. Lá tem praia? O nome já diz, Prainha. A praia é pequena, né? É, um pouco. Ou é porque as pessoas são grandes e a praia é pequenininha, aí fica Prainha, ficou Prainha? Eu acho que sim. Sabe por que esse nome, que se deu a origem desse nome, Prainha? Não tem praia lá, não. Não tem? Não, é só um pedacinhozinho lá, muito pequenininhozinho, que a gente banha lá, de vez em quando a gente vai banhar. É bom de peixe, camarão? Muito peixe, farto é de peixe, camarão. Açaí? Açaí. Quanto é que tá o litro do açaí para lá, em média? Olha, lá tava 12. Da colônia dos pescadores Z49 aqui de Gurupá. Olha as torneiras, os lavabos aí do trabalho dele. Entendeu? Aqui os corredores. Aqui, olha, tem, né? De Gurupá. Uma porta pra cá. Eu queria ir, no caso. Aqui é um outro porto, tá entendendo? Eu queria ir, no caso, pra lá. Só que não tem, acho que é só por terra. Como é que eu faço pra ir pra lá, meu jovem? Tu não sei. Não sabe também, tá certo. Gurupá. Olha aqui, aqui mostrando pra vocês de outro ângulo, tanto de barcos que tem, amigos da Arte TV. Muito bem. Olha só. Amigos da Arte TV, o tempo tá nublado. Já estamos nos momentos finais da nossa reportagem aqui em Gurupá. Esperamos que vocês tenham gostado da nossa matéria. Correto? Olha, como eu disse, porto para tudo quanto é lado. Esse daqui são para as pequenas embarcações. Aqui é de pescadores. E eu não pude resistir. Passei pela batedeira de açaí do seu Benedito Basto. Ele e a esposa, e mais não lembro se é filho ou neto, batendo açaí. Todo dia tem açaí? Não é todo dia. Ah, tá. Bacana, olha, gente. Açaí da melhor qualidade aqui. E aí a balsa da saúde da prefeitura de Gurupá. Olhem só, parada aí e tal, deve ter parado no caso, em razão da festividade de São Benedito. Gostei das placas aí de meio ambiente, né, de limpeza. Aí o nosso amigo Turu, o das mesas aqui do Amapá, né, que faz os aluguel, tá sempre viajando. Encontro ele ali por Chaves no Festival do Vaqueiro, Afuá no Festival do Camarão e... em Gurupá, na festa de São Benedito. Veja aí, grande Turu. São Benedito de Gurupá, né? Vai dar força, dá paz, dá muita saúde para todos nós. Vocês sempre vêm? Sempre, sempre, sempre. Há muitos anos? Eu tenho dois anos. Mais movimentado da cidade de Gurupá. Olha só. Olha o espetinho, quanto é que tá um espetinho desse, irmão? Tá cinco reais. Vem com feijão, arroz, farofa, pimenta, vem. Tá. Olha aqui, o churrasco da beira de rua, churrasco de beira de rua.
de tudo que vocês possam imaginar aqui no Gurupá. Churrasquinho da melhor qualidade. Tá quanto o churrasco, meu jovem? R$20. Olha o churrasco aqui. É churrascada aqui, era em breve. Perdão, Gurupá. Olha aqui, estão na Arte TV as meninas aparecem. Acena aí, acena aí. Acena aí, acena aí. Eita, muito bem. Nosso amigo Colares, tudo bom, Colares? Veio curtir aqui a festa de São Benedito de Gurupá. Com certeza, todo ano a gente está aqui fazendo presença aqui na festa, da festividade. Bom dia, bom dia. Com licença, olha o pessoal na gelada aqui. Estão na Arte TV de Macapá para o mundo. Diretamente de... Aqui é a galera de Apuá, em Gurupá. Quem é quem aqui? Esse aqui é nosso amigo Nico, Zé Cabocão, Aito, Dachinho, Romual, Cavalo, Dona Risonete, Macoca, Mister Camarão, olha. Todo ano vem, hein? Todo ano vem? Todo ano. A Risonete aqui é nossa patrocinadora, paga de todinho a passagem. É mesmo, ela é política, é candidata, a prefeita. Não, é secretária, mano. Secretária lá. E vai ser prefeita, então. Vai ou não vai? Vai. Das viagens que faço. Olha só os amigos aqui. Alô, com licença, pessoal. Vocês estão na Arte TV de Macapá pro Mundo, diretamente de Gurupá. Aqui é o amigo... Paulo. Primeira vez em Gurupá? Não, já é várias vezes. Só que devido à pandemia, tá com 2 anos que a gente não vem. Mas... E você? Eu já moro aqui mesmo. Qual o teu nome? Elton. Pra você até agora, qual foi a melhor da festa de São Benedito de Gurupá, Arte TV? Melhor? Ah, aqui, até agora. Aqui todo dia é bom, não tem um dia melhor do que o outro. Não, é de todos os anos, qual foi o melhor? Esse ano foi o melhor ano. Melhor ano, 2022. E pra você, meu, tudo bom? Tudo bom. Qual o teu nome? Caio. Primeira vez na festa de São Benedito de Gurupá? Mais de 10 anos já. Pra você, de todos os anos, qual foi o melhor até o momento? Todo ano se renova, cada ano uma experiência diferente, todo tempo tá bom. Todo tempo é a mesma coisa? Todo tempo tá, só melhora. Só melhora, só tá, melhora. Tá certo. De Macapá, ela também, todo mundo aqui é de Macapá, menos ele que é de Gurupá. Não, a gente é de Porto de Mós. Já ouviu falar a pensão? Ah, tá, fala aí, última semana de julho, não é isso? Isso, exatamente. Maior programação aí do mês de julho, Festival em Porto de Mós. É uma semana, é isso? É, não, são o mês todo. Mas o principal é o quê? É a última semana. É? A última semana de julho. Inclusive, de Macapá vem muitos brincantes lá com a gente. Mas lá da imprensa ainda não vi ninguém. Não, né? De lá. Tu já viu? Não vi. Ainda não vi matéria de lá, de Porto de Mós. Eu vi alguém, entendeu? Colocar no YouTube, entendeu? Mas assim... É, jornalista da imprensa, eu ainda não vi. Eu vi o pessoal colocar foto, assim, alguns vídeos. Mas é muito bom. É um mês muito bom para Porto de Mós e espero que você vá lá visitar a gente. Vamos lá, vamos. Já vi também a prefeitura de Porto de Mós colocar também no YouTube, né? Isso. Inclusive, a gente quer trocar, em vez de gravar o Festival do Camarão, viu, meu? Já todo ano grava o Festival do Camarão. Já foi no Festival do Camarão da Fora? Já ouvi falar. Já foi no Festival do Camarão? Já ouvi falar também. Foi no Festival do Camarão? Ainda não. Já foi? Ainda não. Ah, muito bem. E você também é de Porto de Mós? Você é a? Socorro. Muito bem. Então, o que é? Só tem atração nacional. Uma dessas, uma vez, tinha uma atração até internacional, né? Teve. Uma atração, se eu não me recordo. Não. Foi esse... Não, tá com... Último ano, não foi? Foi. Teve uma atração... Tem no seu? Tem sim. E aí foi, no caso, nos leilões dos búfalos, bem às margens aí do majestoso rio Amazonas, num dia realmente de sol forte, né? Fazer o quê? E o pessoal arrematando os búfalos, correto. A nossa parada aí de 2 dias, a primeira foi quando eu era apenas um adolescente, entre 10 e 15 anos de idade aproximadamente, ponto aí dos quiosques, nas cores branco, azul, bem às margens aí do majestoso rio Amazonas, e cercado aí pelos coqueiros, e de frente o majestoso rio Amazonas, Gurupá. Próximo aí é
Porto de Mós, onde faz o Festival das Cores, o Fest Sol, em fim de julho. Olha, a gasolina aqui está R$ 6,19. Está mais caro do que em Macapá. Dezembro de 2022. Olha aí. Aí o bar e restaurante Delícias de Gurupá. E aí é Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais Extrativistas de Gurupá, STTR Gurupá. E aí a Rádio Educadora 87.9 de Gurupá, a voz do povo gurupaense. Aqui é o restaurante Chapa Quente. E olha, tem um corredorzinho aqui, bem arborizado aqui, olha. Casa bonita, que é a casa de um comerciante, que já até falaram, olha. Tem os brinquedos aqui e tal, olha. Olha, brinquedo aqui para vender, vários tipos, preços. Olha só. E aqui os cordões aqui. Olha aqui, cordões e tal. Todos que vocês possam imaginar. Então, olha os cebolões aqui. É, por aí. Como é que tá a venda, meu? Tá boa? Foi boa até agora? Tá indo bem? Isso. Boas vendas aí, meu jovem. Obrigado. Qual é o teu nome? Paulo. As fitinhas de lembrança. Esse aqui, amigo, ó. Os santinhos de lembrança de São Benedito. Diga, amor. Tem as camisas de lembrança também. Se quiser ir no tiro ao alvo, tiro ao alvo. Se quiser almoçar, fazer um rango. De frente para o majestoso rio Amazonas, o maior do mundo em volume de água, no Gurupá. Olha a raiz dessa árvore aí, minha gente. Olha como uma geladinha aí, olha, olha aí. Tem de Cristo, olha aí. Aqui é a imagem de Cristo na cruz, olha aí. Que é Gurupá, festa de São Benedito. Olha só o que tem. As lembrancinhas. Tudo que vocês possam imaginar tem de lembrancinhas também para você levar de Gurupá da festa de São Benedito. Arte TV. Olhem só essa vista, minha gente. Olha só. Bonito, né? Essa vista panorâmica. Quem é essa menina? Encontrei essa menina aqui em Gurupá. Oi, olá. Tudo bem? Boa tarde. Eu larguei meu trabalho. Não resisti à tentação. Que mulher linda, maravilhosa. Você tá sozinha? Você me dá uma chance? Você não tem uma cantada melhor, não? A melhor cantada é aquela que a gente fala com o coração. É, a melhor cantada é a cantada sincera. Eu falo com meus sentimentos. O meu coração está se despedaçando por você. Ai, meu Deus do céu, eu me mijei todinho só de estar diante de você. Ó, diretamente de Gurupá, na festa de São Benedito 2022. Aqui nós estamos no restaurante da dona... Dona? Edna. Da dona Edna. Almoço e jantar, é? É o Panela Quente, o melhor da comida do norte do Brasil. Delícia de dar água na boca. E aí já, últimas cenas da Vesperal e, no caso, nos barcos, nas Ferros Bolts principalmente. Né? Aí a ideia foi boa de colocar, improvisar os chuveirinhos na frente dos barcos, né? Principalmente os Ferros Bolts fizeram isso sim, muito calor, muito quente. Então todo mundo, onde tinha o chuveirinho, o pessoal foi lá. Aí já foi nos momentos finais, gente. Olha só, muito barco, mas principalmente Ferro Bolt. Faltou ter o bombeiros, o salva-vidas aí e tal, que não vimos. Mas fora isso, muito bom. Essa festividade de São Benedito já tem mais de 60 anos, minha gente.
E o bom, não tem atração nacional, não tem música ao vivo, bandas musicais, cantores, não. Isso se passa dentro dos barcos e também nas sedes e também nos bares, correto? É um pouco parecido com a banda. Só que aí, no caso, são aproximadamente 10 dias seguidos, correto? E ninguém briga. Não vi nenhuma briga. O que eu vi foi o segurança escoltando lá um pessoal. E eu vi um casal lá, já na volta, entrando em atrito, mas depois fizeram as pazes, né? Depois eu fui lá, acalmei o casal, conversei, dialoguei e vi depois os dois em love, se beijando. E aquele casal, se eu não estou enganado, são até de Macapá, pelo que observei. Obrigado, valeu. Aí foi o Arte TV mencionar que eu não vi a imprensa, principalmente do Amapá, na cobertura da festa de São Benedito de Gurupá. Correto, que já não vi. E nunca tinha visto antes também. Só quem vai beber na goteira, dá um grito bem forte aí. Olha o nosso parceiro, resistência dos principais elementos. E aqui, seja bem-vindo da família Águia, Transamérica e Carretinha Brasil. Valeu! E o que? Bora, Cássio Guedes! Prepara pra endoidar pra nós aqui! E só quem tá acertando sai do céu assim! Thank you.
tem ofertas pra valer. Tudo baratinho, bem fresquinho, pode crer. No Santa Lúcia tem variedade, conforto, preços baixos, você economiza de verdade. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia. Compre bem, compre Santa Lúcia.